Cinco presos acusados de envolvimento no crime foram apresentados na Delegacia Geral de Polícia Civil esta manhã. E o curioso é que todos eles têm passagem na polícia por roubo, latrocínio, o que responde a menos tem quatro, responde a quatro processos. Tem um deles que tem sete processos, inclusive homicídios. Um sexto infrator segue foragido. O plano dos criminosos para assaltar um carro forte com 200 mil reais no entorno desta agência bancária foi frustrado pela polícia, já que o bando era monitorado pelos investigadores. Nós estávamos há 15 dias monitorando essa organização criminosa. O modus operandi dele é roubo, sair dinheiro de banco, mas nesse caso em específico, eles estavam dispostos tanto a invadir o banco e render o segurança, quanto a fazer um roubo em um carro forte que iria levar um valor de 200 mil, quanto em pessoas que iriam sair daquele horário, eles iriam fazer a abordagem. A tentativa de assalto aconteceu na tarde desta quarta-feira e com os suspeitos foram apreendidos 10 mil reais em espécie, possivelmente de roubos e tráfico de drogas, além de duas armas de fogo e entorpecentes. Ainda de acordo com o Departamento de Repressão ao Crime Organizado, os infratores andavam em carros para praticar os crimes com placas clonadas. Os suspeitos foram autuados por organização criminosa, roubo majorado tentado, tráfico de drogas e associação para o crime.